Gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. E hoje estou juntamente com meu esposo, Macedo. Mais uma vez. Nós vamos bater um papo com vocês e o assunto é sério. O Macedo tem mais propriedade em falar do assunto, que ele trabalha, é a área que ele trabalha, que é Maria da Penha. Então ele lida todos os dias com várias mulheres que passam no serviço dele. Sobre esse assunto, né, Maria da Penha, violência doméstica. Então nós vamos bater um papo com vocês. É um assunto delicado e vocês acompanham as notícias nos jornais, que cada dia que passa está aumentando mulheres sendo mortas, sendo violentadas. Então, se para você não serve, mas compartilhe com alguém, que às vezes você conhece alguém que está passando por essa situação, um parente, né, o vizinho, o amigo, eu tenho certeza que vai ajudar. Então, quem vai falar mais hoje vai ser o Macedo. Nós vamos falar junto. Na verdade, esse assunto, gente, é um assunto assim, que parece, violência doméstica parece o mal do século, né? Cresceu muito as vítimas de violência doméstica no interior da residência, ou por parente, por amigos. Então, assim, na verdade, sempre ocorreu violência doméstica, mas é que agora está sendo mais noticiado, então dá essa impressão que é o mal do século, né? Mas, na verdade, a violência doméstica sempre ocorreu. Espera só um pouquinho. Se vocês ouvirem barulho de moto, carro passando, gente, vocês ignorem que nós estamos aqui na sacada, que dá calor, então resolvemos gravar para vocês aqui na sacada, tomando um cafezinho, então vocês ignorem o barulho da avenida. Pode continuar. Então, assim, gente, mas hoje a gente quer, assim, nós gostaríamos de fazer comentários a respeito desse assunto, na tentativa de auxiliar algumas pessoas que estão passando por esse problema, né? Esse problema é um problema bastante assim, bastante pessoas estão sendo acometidas por eles. Então, a tentativa aqui é de auxiliar, tirar dúvida e, quem sabe, encorajar você a tomar certas atitudes que você fica aí pensativa, está sofrendo e está pensando, né? E sabe se deve ou não deve, essas dúvidas que ocorrem quando a mulher está sofrendo vítima de violência, né? A gente espera que você, logo após esse vídeo, você venha tomar coragem, que você se anime, que você se valorize, que você se posicione, né? Porque a gente não pode admitir mais isso. Eu, como a Luciana falou, eu toco um cartório em Maria da Penha, que eu vejo isso todos os dias, né? Eu vejo agressão todos os dias ocorrendo, as mulheres vão lá chorando, pedindo socorro, né? E eu fico muito triste com isso. Aliás, eu fico até meio cansativo de tanto ver violência, né? Não é fácil você aguentar violência todo dia, ainda mais das mulheres sofrendo violência. Porque diferença sempre houve, né? Sempre houve diferença, mas hoje em dia elas parece que estão muito mais. Então, gente, se prepara aí que o assunto é interessante. E quando seu companheiro, gente, levantou a mão uma vez para você, ele não para por aí, vai continuar. Então, o primeiro tapa que você levar, toma uma atitude. Tem que se decidir ali, que você vai ver que decorrer do tempo aí, você com seu companheiro só vai piorar. Jamais para, né? Primeiro, deu o primeiro tapa, não para mais. Não para mais. Até parece que as pessoas querem colocar o outro sob submissão, sabe? Submisso, servo, né? Então, viver na servidão, isso não é bom, não existe isso. Um relacionamento não se constrói um sendo superior ao outro. Não, é um casal. E ninguém é dono de ninguém. Ninguém é dono de ninguém, exatamente. Então, gente, assim, algumas pessoas até chegaram a me perguntar algumas vezes, como é que eu com a Luciana, a gente consegue assim tocar a nossa vida, né, sem essa problemática toda de violência. Ah, mas
Vocês não têm nenhuma rispidez entre vocês? Não, não, eu acho que nós temos. Só que a gente sabe o limite, né? Eu acho que todo mundo tem que saber o limite. E esses limites têm que ser colocados no relacionamento. Até onde pode ir? Não pode ultrapassar a barreira. Eu acho até que isso deveria ser uma regra, sabe? Quando você está pensando em se relacionar com alguém, eu acho que esse é o primeiro ponto que você tem que estabelecer. Como ele trata a família, né? Se ele não tratar a família, mãe, pai, bem, gente, responde, fala alto, grita e não respeita, então ele não vai respeitar a sua companheira. O primeiro ponto que eu vejo é a gente observar o companheiro, como que ele trata a sua família, É, a gente sempre tem comentado isso, né? né? Que quando a pessoa não respeita o pai com a mãe, Respeita mais ninguém, que tá? respeito que ele Não vai tem. ter por você? Não tem. Não tem, né? Como é que vai respeitar você se ele não respeita o pai com a mãe? Aliás, ele tem que honrar pai e mãe em qualquer situação, viu? Agora, se ele não faz isso, coitado de você, né? Você vai passar sufoco na mão dele e ele não vai te respeitar. Se ele não respeita a própria mãe ou o próprio pai que colocaram, né, ele no mundo, que é a referência mais forte que ele tem, é o pai com a mãe. Ele não respeita, vai respeitar você? Então, gente, Um não que você falar, leva um tapa. leva um tapa. Aí de um Então, tapa só vai aumentando. Então, tem que tomar uma atitude, tem que resolver. até acho que para iniciar um relacionamento, eu acho que deveria as pessoas fazerem um contrato. Não é um contrato escrito, mas um contrato. Sabe? Questão de honra. Sim. E você estabelecer essa regra. Agressão no relacionamento não existe. O que tem que existir é respeito mútuo. Sabe? É isso que tem que acontecer. Tem que respeitar. Viu? Porque nós fazemos assim. Sim. A gente tem esse princípio no nosso relacionamento de não haver agressão. E não há agressão mesmo. Quando eu conheci você lembra? Primeira coisa que eu falei que eu não aceitava que relasse a mão em mim. Exatamente. Apanhei de mãe e pai, de mais ninguém. Foi no início já falei, ele até se assustou, né? Falei, mas eu bato em mulher. Falei, não, só tô avisando que eu não aceito. O primeiro tapa, eu vou denunciar. E a separação é na certa. Não fico mais. É, parece estranho, parece. Parece. Mas eu acho que tem que Não aceito. estabelecer, gente. Eu acho que toda casa tem que ter regra. O relacionamento tem que ter regra. Tem que ter regra para os filhos, tem que ter regra para o Tem. esposo, tem que ter regra para a esposa, nesse sentido de Sim. manter um determinado comportamento, para não extrapolar, sabe? Então, eu acho que isso é bem assim, é necessário para um relacionamento dar certo e ser harmonioso. Mas, enfim, gente, a gente sabe que, né, ocorrem essas coisas. É lamentável, mas ocorrem as agressões, ocorrem as ofensas. E Maria da Penha não é só bater. Maria da Penha é qualquer destrato, é qualquer ofensa verbal, até de gesto, viu? Um gesto ofensivo, e qualquer tipo de até menosprezo é Maria da Penha. Então, assim, e a gente sabe que isso ocorre, mas se está acontecendo com você, então você deve conversar com seu parceiro, estabelecer um novo parâmetro para que isso pare. E se você vê que não é suficiente, então você tem que realmente partir, viu, para buscar auxílio, buscar ajuda para que isso pare de acontecer. Porque a gente vê muitas mulheres aí até perdendo a vida, porque fica acreditando que as coisas podem mudar. Não, quando há agressão, Não muda. não tem mudança. Aí denuncia, tem a proteção, né, que A é medida a medida protetiva. protetiva, mas aí acredita nele, dá uma chance, ai, pode em casa. Depois da medida protetiva, o camarada vem todo arrependido, É. choramingando, e as mulheres, por ter um coração de mãe, as mulheres começam a coitadinho, né? Tá arrependido, vou aceitar ele, não sei o quê. E termina, sabe o que acontecendo? Depois de uns dias, termina voltando tudo novamente. Então, se aconteceu uma vez, eu acho que a partir da segunda vez, acabou. Eu entendo assim, para que você não corra risco. Sim. Tá? Então, eu acho assim, a primeira vez é perdoável, sabe? Até por uma questão de estabelecer, novas regras, mas a partir da segunda vez eu acho que não tem mais oportunidade. Eu penso assim pelo que eu vejo no meu cartório lá,
como eu disse, eu estou cansado de ver as mulheres chegando ali subjugadas com um comportamento masculino. Então eu acho que não tem que ficar a vida inteira dando chance e termina apanhando constantemente. Eu acho que tem que mudar essa situação. Então eu acho que você tem que buscar ajuda mesmo. Existem os canais, tá? A medida protetiva é uma delas. Existe, hoje em dia a maioria das cidades tem abrigo para as mulheres no caso de violência. Se você não tem parente, familiar próximo, então tem as casas de abrigo feminino. Então você tem que buscar apoio, até psicológico, buscar o apoio necessário, viu? Então eu acho que tem que estabelecer aí um jeito de você parar de ser agredida. Não pode continuar assim. Quando eu falo de buscar ajuda, gente, eu tô falando de você. Muitas vezes você não tem coragem de sair de casa, né, para buscar apoio. Mas você pode ligar no telefone. Inclusive, você não precisa nem falar o seu nome. Você só fala que naquela casa tá tendo uma pessoa vítima de violência doméstica, que está sendo agredida. E aí você passa o endereço certinho, o nome da pessoa que está sendo agredida. Esse fato vai chegar na mão das autoridades, vai terminar na delegacia e vai vir, né, o pessoal, os investigadores, vai vir para verificar o que está acontecendo naquela casa. Então acontece bastante isso, as mulheres ligam no centro de apoio 180, 181, são os canais que você pode ligar, que tem, assim, um grupo de pessoas lá que vão registrar o seu fato anonimamente e vão enviar para a delegacia. Vai ser apurado, seu esposo vai ser chamado lá e vai ver o que está acontecendo. Então você não vai se expor. Porque tem pessoas que têm medo de denunciar. Sim, tem medo. Tem pessoas que têm medo. Falar, ah, eu vou denunciar, capaz dele me matar. Né? Ou vou ser mais agredida ainda, né? Mas tem que denunciar. Tem que denunciar. Tem que denunciar. Então você... Porque a sua vida... que está em jogo, a vida da sua família, dos seus filhos, né, que está em risco. Então tem que denunciar, dá para dar um jeitinho, se não der para ligar, né, procura, né, a delegacia mais próxima da sua casa. E tem uma forma também de você ajudar essas mulheres que estão sendo agredidas. Que às vezes sua vizinha, né, você escuta brigas, escuta que está sendo agredida, denuncia. Ninguém vai precisar ficar sabendo que foi você que denunciou. Mas ajuda, né? Não precisa identificar, falar seu nome. Você vai passar o endereço e a viatura vai chegar na porta da casa dos seus vizinhos. Que você ajuda a pessoa a não apanhar mais. Exatamente. Né? Não ser morta. Esses dias eu estava assistindo no jornal que os vizinhos ligaram, mas já era tarde. Nossa. Né? O companheiro já tinha matado a esposa. Uma tábua de... cortar carne, você acredita? Então, aí na hora que os vizinhos foram aqui, direto ouvia ele agredindo ela, mas quando eles resolveram ligar, já foram tarde. Quer dizer, aquele ditado que tinha antigamente, que em briga de marido e mulher, ninguém... coloca a colher? Isso aí já foi, né? É. Hoje em dia não, hoje tem que colocar não só a colher, tem que denunciar. Denunciar. Tem não que chamar a autoridade. Precisa você ir lá se intrometer, não. Liga para a polícia, que a polícia vai pegar em flagrante. Isso. Então tem que denunciar, gente. Eu acho que tem. Aí o cara vai ter que se explicar. E se ele tiver agredido a mulher, ele vai preso mesmo. Tem gente que não acredita na lei Maria da Penha, mas a lei Maria da Penha é uma lei que foi criada para proteger a mulher, para evitar que a mulher seja vítima de agressão. Então tem que usar a lei da maneira correta. Tem pessoas que fazem um boletim de ocorrência e depois deixa para lá. Não, tem que utilizar a lei da melhor maneira possível. Se está acontecendo uma ocorrência, se está sendo vítima, alguém chamando a polícia, o agressor, ele vai preso na hora. Na hora. Então, tem que chamar realmente, tá? Não tem que ficar pensando, deixando para depois, não. E você tem que usar todos os meios possíveis, mas tem que parar com esse negócio. Essas diferenças da família, a esposa, ela tem o mesmo valor que o esposo. Não tem esse negócio Sim. de diferença. Por que que tem que agredir? Não tem que agredir ninguém, não. Então, gente, olha, eu acho que tem que se intrometer, sim, quando você ouvir que está havendo agressão. Ah, não, é o meu vizinho. Acontece todo final de semana, ele bebe, chega bêbado em casa e agride a mulher. Chame a polícia. Ele que se explique para as autoridades.
Não E tem não que vai ficar ficar. sabendo que foi você que denunciou. E eu vejo muitas mulheres escondendo da sua família, né? Que se é agredida, não conta pra mãe, pra pai, né? Pra família. Eu acho que o seu porto seguro é a sua família, né? Sua família vai te apoiar, vai te ajudar. Então peça socorro, não se cabe, né? Hoje a mulher ela tem voz. Antigamente as mulheres não tinham voz, Não tinha né? voz. Não tinha. A palavra da mulher não valia nada. Tinha que ter a autorização do esposo, né? Até para comprar Ou em algum lugar tinha que ter o tinha bilhete do que ter. esposo. Hoje não, gente. Hoje nós temos vozes. Tem grupos de apoio, né? Tem grupos de apoio de mulheres que já foram vítimas e estão, de alguma forma, ajudando as mulheres que é vítimas. E também aquele mito, sabe? Se criou um mito hoje. Ah, mas a medida protetiva. Ah, a pessoa tinha medida protetiva, mas terminou morrendo. Sim. Gente, acabe com esse mito. A medida protetiva, ela vem para proteger você. E quando a medida vem, ela vem para estabelecer um limite de distância, viu? Então, agora, acontece o seguinte: muitas das vezes a mulher sabe que o cara está na esquina, a mulher vai, viu? Ou aceita ele se aproximar da A casa, maioria. aceita ele entrar só na garagem, ah, eu só quero conversar. Acaba deixando entrar. Exatamente. Então, assim, é por essas quebras de medida protetiva, a mulher toma assim algumas atitudes que termina quebrando essa Sim. medida. Se você permitir que ele venha na sua casa, você acabou quebrando a medida, viu? Quebrando a medida. Então você não pode quebrar a medida protetiva, porque é uma ordem judicial para que ele não se aproxime. E se ele se aproximar, ele pode até ser preso Preso. por conta disso. Então, esse negócio de falar, ah, a medida protetiva não ajuda. Na maioria dos casos que a mulher é morta, que a mulher termina sendo assassinada, na maioria dos casos, foram as próprias mulheres que se aproximaram ou que quebraram a medida protetiva. Boa parte. É lógico que existe, não estou generalizando, Sim. mas a maioria delas é isso. Ela pede uma medida protetiva, mas termina se relacionando com a pessoa, saindo. Ah, vamos para tal lugar junto, não sei o quê. Dando chance, né? Se você. Ah, ele veio ver o filho. Não. Não, existem outros meios dele ver o filho. Exatamente. Viu? Existem outros meios. Leva na sua mãe para que ele veja lá. Viu? Ele passa lá e vê o filho, faz o, exerce o direito dele de visita do filho Sim. em outro local, sem ser na sua casa. Ou ele pega do portão para fora, alguém entrega, não você. Viu? Você não tem que se aproximar dele. Você não tem que ter conversa com ele. É por causa disso que o mal Sim. acontece. Porque fica dando oportunidade, criando situações em que o cara acha que pode. Ah, ela termina voltando atrás. É É. isso que eles falam. Viu? Então, gente, ó, tem que colocar um fim nisso aí. Se você é vítima, crie coragem, denuncie. Estabeleça regras que você não vai mais ser agredida. Você não vai continuar mais sofrendo. Mulher não tem que ficar sendo Submissa, né? submissa. E não é só submissão. Se fosse a submissão normal, uma mulher obediente, mas não, tem mulher que é agredida. Agredida. É colocada lá embaixo mesmo, é pisoteada, viu? O cara chega em casa, fala grosso com a mulher, chega ofendendo a mulher. Eu acho que não tem que ofender, não. Viu? Os direitos são iguais. E a mulher hoje, ela tem voz, gente. A palavra da mulher, viu, Vale muito. vale muito. Se você fala, você procurar a delegacia, você falar, viu, a sua palavra, viu, tem muito peso. Você entendeu? Quando chega no meu cartório, a mulher fala, olha, meu esposo me ameaçou. Eu já pergunto para a senhora que é medida protetiva, viu? Porque se ela quiser, eu vou pedir a medida protetiva para ela. Mas ela que tem que querer, É né? ela que tem que Ela que tem que querer, querer. Que viu? muitas falam que não querem, né? A maioria não Aí diz que não depois quer. volta lá, porque apanhou novamente do Só quando companheiro. acontece coisa grave. É. Não, você tem a oportunidade de pedir medida protetiva com uma simples ameaça, viu? Uma simples ameaça. Ah, viu? Se continuar assim, eu vou terminar dando uns tapas em você. Já é motivo de você pedir medida protetiva, viu? É, não estou dizendo também que você vai pedir sem razão É, nenhuma. não. Você conhece o seu companheiro, você sabe do potencial dele, se ele pode lhe fazer um mal grave ou não. Você consegue avaliar isso. Então, você sabe se, pelo histórico dele,
se ele é capaz de cometer um crime. É, se então, ele é agressivo, né? Diante disso, você pode saber se dá para pedir medida Sim. protetiva. E eu vou acreditar na sua palavra, no meu caso. Eu vou acreditar no que você está falando, porque é você que convive com ele todos os dias. Eu estou lá na minha sala, Sim. viu? Eu estou lá na minha sala. Mas eu não tenho como saber como é o seu convívio com o seu companheiro. Mas você sabe. Então você vai me dizer o que está acontecendo e você vai dizer para o escrivão lá o que, que ele tem que fazer. Né? E ele vai tomar as atitudes, ele vai pedir a medida protetiva. Não pode voltar atrás, né? Se apanhou, denunciou, não volte atrás. Porque tem muitas, né? Lá em casa, quantas vezes mulheres que foram, né? Denunciaram. Aí quando chega a intimação, aí já voltou pro esposo, tá tudo certo. Aí quer retirar a denúncia, né? Aí depois apanham de novo e voltam na delegacia. Eu acho que em torno de 60% a 70% dos casos de Maria da Penha, de violência doméstica, as mulheres voltam na delegacia pedindo para retirar a medida protetiva. Muitas iam até lá na nossa casa, né? Exatamente. Quando era outra casa, iam lá na outra casa procurando ele para retirar. Que não aconteceu nada daquilo, que foi invenção, que ela exagerou. Tudo para beneficiar o companheiro. E lógico que naquela semana ele vai estar bonzinho, gente. Ele não quer ir preso. Lógico. Ele não quer parar na delegacia, não quer perder dia de serviço para ter que comparecer na delegacia, que ele tem que responder, né? Não, ele vai ser chamado. Ele vai ser chamado. Ele vai ter que se explicar. Sim. Né? Ele vai ter que se explicar o que está acontecendo. Então ele vai fazer de tudo. Ele vai ser bonzinho, vai fazer de tudo. Vai querer convencer você a tirar a denúncia. E a maioria, boa parte, acredita. Volta na delegacia para retirar. Acredita. Viu? Ah, eu não quero mais processar ele. É assim que elas falam. Sim. Eu não quero mais que ele seja processado, não quero que ele seja preso. Tem filho. Ah, mas filho tem, mas não pode agredir. Não. Pode agredir. Então eu acho que tem que ver direito essa questão aí, gente. E tem caso que conserta o companheiro, né? Tem. Teve caso que a gente acompanhou, porque a pessoa era da nossa igreja, ela, né, apanhou, ela denunciou, ficou com medo de denunciar, mas ela acabou denunciando, né? A gente conversou, explicou para ela tudo certinho. Ela denunciou. Quando ele recebeu a intimação, mudou. Mudou. Foi lá, né? Deu a sua versão. Ela não quis processar ele, levar até o fórum. Até hoje, gente, vive muito bem. Acabou a agressão, acabou o homem violento. E um casal que evoluíram, né? Oh. O casal evoluiu em todos os sentidos, Sim. né? Em harmonia familiar, como financeiramente também. Porque Mas um casal unido acontece isso. Ela, né, precisou denunciar ele. Exatamente. Aí ele viu que ela teve coragem e acabou. Vive muito bem hoje. Na verdade, gente, essa questão de agressão física, psicológica, né? Eu acho que essa questão é uma questão assim, viu? É tão, eu acho, tão de baixo nível, na verdade, viu? Não é fácil, viu? Porque quando eu fico vendo as mulheres que chegam lá na delegacia, viu? Com semblante caído, pensativas, sem perspectiva de futuro. Pessoa pensou, idealizou ter um lar, uma família. E a pessoa, quando você constitui uma família, você pensa em algo que vai evoluir, né? Que vai construir um patrimônio. Vai ser bom. É, viu? Que vai ter uma família, que vai pro resto da vida junto. Sim. Ninguém casa pra falar, ah, mas eu vou casar, mas daqui uns dias eu vou me separar. Não. Todo mundo casa numa perspectiva de evoluir junto, de ter, de crescer, de ver os filhos. Então, quando você vê uma mulher chegando, viu, triste, você vê que, naquele semblante, você vê que os sonhos daquela pessoa se esvairiu, né? Acabou, né? Acabou. Tudo que ela sonhou, parece que já foi destruído. A pessoa já chegou à conclusão seguinte: errei. Os meus sonhos do relacionamento, de uma família, de envelhecer numa família junto com o companheiro, já foi. Então, é assim, é muito triste isso, é lamentável, gente. Então eu acho que tem que ponderar, sim, tem que ver direitinho
E para você que está construindo um relacionamento, está começando agora. Começando agora. É, não deixe se envolver somente pelo coração. Que a Bíblia fala assim que o coração é enganoso. Viu? Enganoso é o coração do homem. Então, não julgue só pelo coração. Eu acho que você tem que ver também a questão aí se vai dar certo, a razão. Conhecer bem a pessoa primeiro, né? Tem que estabelecer isso aí, a razão. Será que vai dar certo? Será que nós vamos combinar? Será que, viu, o nosso convívio vai ser bom? Sim. Né? Porque o coração vai dizer que sim. Ah, eu gosto dele, ele gosta de mim, mas supera tudo. Não supera, gente. Não. Então tem que ter a razão. Coloque a razão em primeiro lugar. Se a pessoa, num comportamento dele, o gênero dele, não é compatível com o seu, não insista, porque não vai dar certo. Eu até brinco com a Camille, né? Quando ela vai ao namorado, primeiro eu quero o RG, CPF. Título de eleitor. Título de eleitor, puxar o carteira histórico. Carteira profissional. Pegar, eu vou na delegacia, eu vou puxar todo o histórico, pra ver quem é a pessoa. Se não tem passagem, se não é violento. Essa é uma preocupação de mãe mesmo, hein? Eu até brinco com ela, gente, mas no fundo tem um pingo de verdade. Não, mas a gente se preocupa. Se preocupa. A gente se preocupa porque a gente não quer que ela seja agredida amanhã. Né? É. A gente não quer, assim como eu não quero também que o Gabriel seja agredido. E né? Nem agredir ninguém. E nem agredir ninguém. De isso jeito aí, nenhum. Gente, isso aí a gente traz no pé da letra aqui. O que a gente tá falando aqui é o direitos que, iguais. É, o que a gente ensina eles. É. Que tem que respeitar, viu? Respeitar os mais velhos, respeitar seu companheiro, viu? Não tem nada de agredir ninguém, não. Tá? Então, também não quero que a minha filha seja agredida. Então, não. Por isso que a Luciana é desse jeito. Dura desse jeito, né? É CPF, título de eleitor. Tudo. RG. Mas puxar o histórico completo antes de deixar namorar. E é sério, gente. Então eu acho que tá certo mesmo. Tem que ver direitinho que é para que não ocorra problema desse tipo. E tá também bom? Tem os filhos, né? Que é triste. Imagina o trauma das crianças crescer num ambiente, num lar assim, né? Vendo sua mãe sendo agredida pelo pai ou pelo padrasto. A maioria das crianças sofre problemas, né? E também a mãe não aceitar o seu companheiro, nem que seja pai, gente, agredir, espancar, né, os filhos, a criança. Imagina o trauma que essa criança cresce. É, as pessoas nem pensam nos filhos quando vai se separar, quando vai, né, agredir o outro. Não pensam nos filhos, né? Então, e eles estão ali, é pequeno, mas estão vendo tudo. Isso aí eles crescem e leva pro resto da vida. Por isso que às vezes tem, né, criança, meninos, que às vezes é agressor porque ele via o pai agredindo. Então ele cresce já agressivo. O fruto não cai longe da árvore. Ele, né, cresce agressivo, então ele vai agredir as crianças na escola. E quando ele arrumar sua companheira, ele vai agredir. Porque ele cresceu naquele ambiente de pessoas agressoras, né? E cada um dá o que tem, né? Então, a gente pessoa, não pode pensar só em nós. Se a pessoa só aprendeu, pensar nos filhos também. Só conviveu com a agressão, é muito fácil ele agredir também. Então, gente, eu espero que esse assunto possa ser útil, né? Útil para vocês. Né? E compartilhe com pessoas, né, que você conhece, que você sabe, né, que passa por essas situações. Compartilhe, gente, que você vai ajudar várias mulheres, muitas mulheres. Que o intuito nosso é ajudar. Eu falo que esse canal é para ajudar. Então, por isso que nós trouxe esse assunto para vocês. E mais para frente, nós queremos trazer vários assuntos, gente, que é para ajudar. Aí você aproveita também e já deixa aí as suas perguntas. Sugestões de vídeos, né? De vídeo. É, se você tiver alguma dúvida sobre Maria da Penha, deixa aí que a gente depois vai responder. Então, que seja esse vídeo, você possa compartilhar com as pessoas que precisa. Auxilie alguém, né? Para que a pessoa se encoraje a não continuar sofrendo, né? Para que pare esse sofrimento, essas angústias. É, porque é triste, né? Viver no meio de uma aflição, né? Sendo agredido. Já pensou que coisa triste que é? Então tem que parar, gente. Tem que parar e você seja um agente distribuidor da paz, né? Se você passar esse vídeo, você está sendo um agente da paz. Está ajudando mais pessoas. Então faça isso. Talvez faça você. Bem. É,
talvez as pessoas não conseguem entender assim, será que se eu compartilhar um vídeo vai ajudar alguém? Você nem sabe quantas pessoas você vai ajudar, mas Ajuda. você vai ajudar um monte de Ajuda. pessoas. Coloca isso na sua conta, tá bom, gente? Então é isso, gente. Não tenha medo de denunciar. Denuncie que hoje a voz da mulher tem peso. Hoje nós temos vozes, então denuncie. Não custa nada, né? Isso é verdade. Não custa nada. Então chega de sofrer, chega de apanhar, denuncie. E é isso, gente. Esse é o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Compartilhei com mais pessoas. Eu tenho certeza que você vai ajudar. Fica com Deus. Tchau. Até o próximo vídeo. E eu vou tomar meu café aqui, viu?